Pra você que tá ligado, aqui é o Spirlandelli e na super análise de hoje, apesar de um pouco curta, trago pra vocês algumas teorias completamente bombásticas, galera, que tá correndo pela rede aí sobre o trailer misterioso de The Last of Us Parte 2, que inclusive me deixou muito pensativo, mano. Como muitos já sabem, né, a Sony revelou The Last of Us Parte 2 no último fim de semana, com um curto tempo e, claro, suficiente para dar aos espectadores aí comentários e especulações sobre o game. Se tudo isso for verdade, galera, eu peço desculpas por estar compartilhando spoilers com vocês, beleza? Bom, o vídeo de The Last of Us 2 mostrou pra gente, né, uma Ellie mais velha, né, com cicatrizes de batalha, sentada sozinha em um quarto. Só que ela, na verdade, não estava completamente sozinha, mano. Afinal de contas, havia corpos espalhados por toda a casa e o sangue escorrendo pela testa e sugeriu que ele poderia ter tido parte na morte de Joel, velho. É, isso mesmo. No trailer aí a gente pode ver ele, como eu tenho falado, rodeada de cadáveres, né? E no exato momento ela tá revelando a Joel a sua sede de vingança. Mas por que que ela estaria tão zangada, mano? Por que será? Bom, conforme relatado pela Polygon, muitos afirmam que Joel é um dos corpos na casa e que sua figura seria apenas uma memória, mano, uma espécie de guia, apenas uma imaginação da protagonista ou, digamos, um espírito, melhor dizendo. De acordo com essa teoria, galera, Joel morreu no início do jogo, né, fazendo com que ele tenha, de agora em diante, ações extremamente violentas, mano, e cruas. Algo que realmente podemos aí levar muito a sério, velho. Afinal de contas, a gente quase não viu o rosto nítido de Joel no trailer. E uma das grandes chances disso ser verdadeiro, galera, é que recentemente eu até publiquei um vídeo do The Last of Us falando sobre que o diretor de arte do game disse que o estúdio pensou em desistir de The Last of Us, né, por não saber uma trama que desse continuação perfeita no game, mas que infelizmente conseguiram uma história bacana para que pudessem trazer a segunda parte, como vimos no título. Além do mais, a tradução de The Last of Us, mano, é o último de nós, velho. Mano, aumenta mais ainda, né, as possibilidades dessa teoria ser verdadeira. Bom, espero eu que Joel não esteja morto, afinal de contas aí pra quem acompanhou a aventura frenética do primeiro game, sabe que não é qualquer coisa que tira a vida desse guerreiro, mano. E claro, também não podemos esquecer que isso é apenas teorias e especulações, né, sobre as cenas que a gente viu no trailer, que pra ser bem sincero, chamou muito minha atenção. Bom, galera, se ele é o personagem jogável chumbo em The Last of Us 2, então a gente pode dar crédito a essa teoria. Entendeu? A Naughty Dog tem tido aí um grande cuidado também sobre mencionar os dois personagens ao falar sobre o jogo até agora, dizendo que Ellie e Joel vão voltar. Não é que nenhum dos campos gosta dessa teoria, tá ligado? É apenas que alguns fãs se sentem muito, muito confiáveis de que essa história seja provável. Mas outros ainda argumentam que Ellie está alucinando a presença de Joel, né, para que ele possa aí ajudar ela a lidar com o trauma que ela sofreu durante o jogo anterior. E essa poderia ser uma coisa boa pro desenvolvimento do caráter de Ellie. Como a gente pode ver no segundo título, Ellie tá muito diferente do primeiro jogo. Outra teoria então envolve o ódio de Ellie quando ela diz sobre matar todos até o último homem. Mas mano, que ódio é esse? Por que tanta raiva dentro dela? É aí que tá, jovem. Pode ser um grande ódio dos assassinos de Joel, né? Ódio do próprio Joel ou ódio de si mesma para aí se permitir chegar tão perto de alguém. Eu não sei muito sobre The Last of Us 2 por um longo tempo, né? Afinal, não há nenhuma data de lançamento prevista e o jogo ainda tá no início de desenvolvimento, né? Então eu espero que essas teorias possam tomar um rumo que nos leve a um The Last of Us perfeito e de impecável qualidade, como tem sido no primeiro título. Eu só peço uma coisa, Naughty Dog, não caga no jogo, por favor, velho. Não faz isso. Então é isso, galera. Espero que vocês fiquem ligados no canal, pois qualquer notícia sobre o game eu vou estar compartilhando com vocês. E lembrem-se, isso é apenas uma teoria da Polygon, ok? É claro que muitos fãs aí não concordam com essa teoria. E eu quero saber sobre a posição de vocês também. Deixa no comentário aí o que vocês acham sobre isso. E se vocês acham que isso realmente parece plausível. Enfim, eu vou ficando por aqui, lembrando que se você gostou do vídeo, deixa aquele gostei fortalecedor aí embaixo, marque como favorito e compartilhe com os seus amigos. Claro, não se esquecendo de acessar aí as minhas redes sociais para que você possa ficar mais ligado ainda no mundo gamer com a gente. Então é isso, um grande abraço, tudo de bom sempre. SPL Games, o mundo gamer mais perto de você.